Fernando. Pra quem? Pimentel. É isso aí. Pimentel é a cidadania. Bota em álcool. Fala em álcool, me dê uma cerveja sem álcool aí. É você que... É de Juan. É de Juan quem? Mas, que... Ah, que foi inferno. Ô Búcio! Juan, tá aqui, Juan. Terminou aqui, ó. Já? Ô Juan, tá aqui. Cara, tá que você falou. Tá com o pacote agora, acabou. Deu um rolê aqui. Maia, 2-0.